E o machismo venceu mais uma vez. Os fãs de She-Hulk estão bem chateados com o sucesso incrível que foi o novo trailer de Deadpool e Wolverine. Segundo os fãs da She-Hulk, o trailer de Deadpool faz a mesma coisa que a She-Hulk na série e o motivo de seu sucesso é, pasmem, né? O machismo. Salve, salve, galera! Tudo bem com vocês? Macho Geek na área! E hoje vamos falar novamente sobre o sucesso do trailer de Deadpool Wolverine, que quebrou recordes e se tornou o trailer mais assistido nas primeiras 24 horas. Parece ter uma galera com bastante recalque aí de todo esse sucesso. Inclusive, eu vi uma publicação aqui no Twitter, né, que me chamou a atenção, desse perfil Portal Box Office, que criaram aqui um sensacionalismo que basicamente não existe, né? Eles postaram aqui, ó, bomba, tipo, que nem a Choquei, né, ó, grave e tal, e falaram, a Disney incluiu os 123 milhões de telespectadores do Super Bowl nos números de visualizações do primeiro teaser de Deadpool e Wolverine, que mecanismo, e colocaram aqui, ó, via The Hollywood Report, e criaram todo esse sensacionalismo de algo que a matéria não faz, e não tá tendo esse debate na matéria de que, olha, que absurdo, a Disney usou aqui o Super Bowl para contar o número de espectadores, etc. E eu até vou mostrar a matéria pra vocês entenderem, ó. Aqui é a matéria do The Hollywood Report, né, ó. Trailer do filme mais assistido de Deadpool e Wolverine de todos os tempos, com 365 milhões de visualizações, Marvel e Disney usaram o Super Bowl para lançar o primeiro trailer do filme e revelar seu título oficial. E aqui eles falam, né, que a Disney tá usando, como vocês podem ver, a matéria completamente normal, fala que a Disney usou ali os espectadores do Super Bowl como também termo de audiência, e aqui eles falam até como uma coisa positiva, ó. A resposta recorde ao trailer é uma boa notícia para a Marvel de Kevin Feige, que viu sua fama e fortuna diminuir nos últimos tempos. E a Marvel, assim como seus rivais, também enfrenta o cansaço dos super-heróis entre espectadores e aquele negócio de fadiga de super-herói, né? Tipo, confia. O povo tá cansado de lacração em filme bosta, não é do gênero de super-herói em si, né? E continua aqui, ó, o recordista anterior era o Spider-Man No Way Home, que alcançou 355 milhões de visualizações em agosto de 2021. Ou seja, aqui na matéria não há nenhum tipo de problematização da Disney estar usando ali os números do Super Bowl para isso, né? Não tem um escândalo aqui apontado pro The Hollywood Report. E aqui nesse tweet, nesse perfil, tá falando como se fosse, olha, a Disney exposta, né? A Disney faz tanta bosta, em tanta polêmica, e esse portal aqui não fala, né, cara? E agora, do nada, arrumaram uma polêmica no trailer de Deadpool Wolverine. Então, isso que é meio estranho, né? Será que temos um fã de She-Hulk incubado nesse perfil? E eu respondi aqui, né, ó, sai do fake, Choquei. Eu postei aqui em resposta, né? E teve gente aqui, né, também falando, olha, tá passando pano pra merda da Disney agora, é os caras manipulando views. E eu não tô passando pano pra Disney, né, velho? Quando tem que criticar, eu vou criticar. E eu também não estou elogiando a Disney, eu só gostei do trailer e eu tô reconhecendo o hype que tem por trás de Deadpool e Wolverine, né? Por trás dessa produção. E, pô, não estão manipulando, né? Tipo assim, eu acho que eles estão comprando, isso aí você pode falar. A Disney comprou views pagando pra ter um comercial no Super Bowl. E assim, é um valor altíssimo, tá? Pra você fazer essa divulgação aí no Super Bowl. E assim, com certeza os espectadores que estão ali, eles realmente, nem todos têm interesse em Deadpool e vão assistir o filme, etc. Mas não foi um número forjado, não é bot, né? Então, basicamente é isso que tá acontecendo. E cara, isso não diminui em nada o mérito que teve o trailer com toda a sua repercussão e também o hype que tem por trás do conteúdo de Deadpool e Wolverine. Inclusive, vou pegar um vídeo do E-Nerd para mostrar para vocês como parâmetro. Esse aqui é o vídeo do Peter, né? Ele analisando o trailer, ó. Novo trailer explicado, trailer Deadpool e Wolverine insano. E esse vídeo já tem mais de 1 milhão de visualizações. Hoje em dia, para tu bater esse número de visualizações no YouTube, não é nada fácil. Pra vocês entenderem o tamanho do hype, né, cara, de Deadpool. E assim, a Marvel embaixo, né, cara, destruída e tal, só lançando bomba atrás de bomba. Isso aqui é a comprovação pra vocês de que há sim um interesse tremendo de Deadpool Wolverine. Os vídeos aqui na plataforma estão rendendo bastante tratando desse tema, né? Agora, outra questão é, tipo, pra mim, Deadpool não vai bater o recorde de No Way Home, de Vingadores Ultimato. Eu acho que, tipo, é praticamente impossível isso acontecer. Até porque o Deadpool é um filme pra maiores, isso já reduz bastante ali, né, cara, o público. Pra mim, esse filme chega na casa do bilhão e
assim, é algo que a Disney não consegue fazer nos últimos anos, né? E tudo vai depender também de como vai ser a qualidade desse filme, como vai ser a história e tudo mais. E isso vai depender, né, cara, de como ele vai ser recebido. Mas isso que eu tô mostrando pra vocês já mostra o interesse e o hype da galera por trás desse conteúdo. Acontece que todo esse sucesso tá gerando aí um choro dos fãs de She-Hulk, que estão falando que a She-Hulk fez basicamente a mesma coisa e os fãs detonaram, né? Inclusive lá nos Estados Unidos, com o lançamento ali do trailer, She-Hulk ficou nos trending topics, porque começaram a comparar, né, Deadpool com She-Hulk e tal, e a galera que gosta de Deadpool defendendo Deadpool e os fãs de She-Hulk defendendo She-Hulk, né? Engraçado isso. Aí tem esse print aqui de um perfil aqui que sempre tá envolvido nesse tipo de polêmica, né? Que é o Jamesons, e essa polêmica veio pro Brasil aqui também, e eles começaram a falar, ó, e agora, no trailer de Deadpool Wolverine, a nerdolada está eufórica com a guerrinha cultural, decididos a malhar tudo e qualquer coisa que envolva mulheres, a gente que odeia mulher, né, se você botar ali uma imagem da vampira, né, cara, com eles, a vampira década de 90, eles têm um infarto, e a gente que se esforça pra gostar de mulher, né, mas tudo bem. O papo chato da vez é, a quebra da quarta parede do Deadpool é muito mais legal do que a da She-Hulk. E ele continua aqui, ó, sendo que é a mesma coisa, kkkk. E não é a mesma coisa. Quebrar a quarta parede, sim, é o mesmo mecanismo. Mas o conteúdo em si não é o mesmo, né? O Deadpool não faz um stand-up feminino como é a She-Hulk. É por isso que a She-Hulk falhou miseravelmente, cara. Inclusive, tem outro perfil também, que é esse Taverna Marvel, né? Que entrou nessa polêmica também. Eles compartilharam aqui a opinião desse perfil gringo, né? Clipsters, que tá falando que só essa cena do Deadpool ali zoando a Disney é melhor do que toda a série da She-Hulk. E eles ficaram pistola aqui por causa dessa opinião, né? Eles publicaram aqui o seguinte, ó. Se você colocasse duas cenas, uma da She-Hulk e outra do Deadpool, com o mesmo roteiro, mesma direção, resumindo, iguais, o Deadpool seria aclamado como gênio e a She-Hulk seria tratada como lixo. Por que será, né? Por quê, né, pessoal? Com certeza é culpa desses machitos, né, cara? Putz, cara, é surreal. Essa galera já perdeu completamente a noção do ridículo, né? Ninguém mais cai nesse papinho, cara. Ó, eu amo o Deadpool, mas essa galera ama falar uma M, né? Dito isso, quero ver os dois juntos quebrando a quarta parede. Eu não quero ver os dois juntos. Se a She-Hulk participar de Deadpool, já cai meu hype 50%, tá ligado? Não tem como. E eu publiquei esse print aqui também lá no Twitter, né? E coloquei, ó, o machismo venceu de novo, obrigado, Deadpool. E eu respondi aqui o seguinte, ó, os caras usando o Deadpool pra tentar defender She-Hulk. O problema de She-Hulk não é quebrar a quarta parede, se chama stand-up feminino. Exatamente. O problema são os diálogos, como são as falas, né, velho? Não você usar a quarta parede como se, nossa, fosse a mesma coisa. Todo filme que usa a quebra da quarta parede é a mesma coisa, só por usar o mesmo artifício, mano. É surreal, né? E também nos Estados Unidos, né, cara? Isso tá gerando choro, tem outros perfis falando sobre isso, né? Ó, aqui vamos nós. Então, quando o She-Hulk faz isso, é assustador. Mas quando o Deadpool faz isso, é ótimo. Jenna fez um comentário completo sobre o MCU, mas a vinculação foi o que te convenceu. Cara, o comentário que ela faz é homem ruim e mulher melhor. Eu sou melhor que o Bruce Banner. Eu controlo a minha raiva e eu não tenho crise por causa disso, etc. Esse era os papinhos de Hulk, né, cara? Ela falando sobre relacionamento e tal. Enfim, cutucando ali os nerds, né, os nerdolas, etc. Os fãs da Marvel. Como se isso fosse a mesma coisa que o Deadpool, né? O Deadpool é um nerdola praticamente, né? Porque ele quebra a quarta parede e fala, olha, agora se liga nessa cena que eu vou colocar pra vocês aí, tipo, ele sabe o que o fã quer assistir e ele brinca até com isso, o Deadpool, né? E a She-Hulk critica, ela ataca os próprios fãs da Marvel. Então, é nisso, né, cara? Isso a gente já vê uma diferença absurda que essa galera não se ligou, né? Mas, enfim, temos aqui também esse outro perfil que ficou chorando, ó. Eu garanto que se Deadpool estivesse fazendo as coisas que a She-Hulk fez, você estaria elogiando isso. E claro que não, né, velho? Se o Deadpool virar um feminista, cara, insuportável no próximo filme, todo mundo vai detonar, eu tenho certeza absoluta disso. O legal do Deadpool é ele zoar todo mundo. Ele pode fazer piada com nerdola, pode fazer piada com homem, mas vai fazer piada também com mulher, faz piada com conservador, com militante, com todo mundo. E assim que tem que ser um filme, na minha visão, né? Pode zoar todo mundo, por mim, o filme que eu não tenho nenhum tipo de problema. Mas enfim, é isso que eu tinha pra mostrar pra vocês, o choro aí dos fãs da She-Hulk com o sucesso do trailer de Deadpool e Wolverine, que mostra, né, cara, que o gênero de super-heróis não está saturado e que tem muito interesse ainda por esse tipo de conteúdo, desde que ele seja vendido da forma correta e feito para agradar o seu público
alvo, beleza? E é claro que essa também é apenas a minha opinião. Agora eu quero saber a de vocês. O que, que vocês acham disso tudo? Vocês acham que é igual? Que She-Hulk e Deadpool têm o mesmo conteúdo? Comenta aí a opinião de vocês, que eu prometo que eu vou ler e vou responder. Não se esqueça de deixar aquele like e ajude a gente na divulgação. Compartilhe esse vídeo com seus amigos nos grupos de Zap, Telegram e Discord. Não se esqueça também de verificar a sua inscrição e ativar o sininho. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo.